Nesse vídeo você vai aprender de forma simples e prática como baixar e instalar o aplicativo gravador de tela no celular. Olá galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu me chamo Thiago e antes de começar o vídeo, já te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho para as notificações. Hoje vamos falar sobre um aplicativo gravador de tela aí para você fazer as suas capturas de tela no celular Android. Olha só, é um processo bem tranquilo, tá? Basicamente a gente tem duas opções de gravador de tela. Eu vou estar ensinando via aplicativo, tá? Só que a gente tem também um aplicativo nativo ali do celular Android que você também consegue fazer essa captura de tela. Mas vamos fazer aqui via aplicativo. Primeira coisa que vocês vão ter que fazer é pesquisar pelo aplicativo. Então aqui vocês vão digitar gravador de tela ou captura de tela também, tá? Vocês podem estar colocando esses termos aqui. Vamos aplicar um filtro aqui nas classificações. Então vamos pegar apenas os aplicativos com classificação acima de 4.5, né? Ou seja, aplicativos ali que chegam quase 5 estrelas. Lembrando que as notas dentro da Play Store, ela vai de 1 a 5, tá bom? Então isso mede as avaliações, né? Ou quanto as pessoas avaliaram aquele aplicativo e estão satisfeitas com aquele app. E aqui, basicamente, a gente tem algumas opções de aplicativos. Ele vai mostrar vários apps aqui pra gente, tá? E assim, a opção que eu prefiro, o aplicativo que eu prefiro, é esse aplicativo azulzinho aqui, pessoal. Que é o aplicativo Super Gravador de Tela, tá? Então, eu vou clicar em instalar o aplicativo. A classificação desse app é 4.6. Lembrando que tem outros aplicativos aqui com classificação 4.7, 4.8, mas a minha opinião, esse aplicativo aqui, ele é um dos melhores aí, tá? Então já estou acessando aqui o app para poder mostrar para vocês. Clicou na opção instalar, ele vai fazer o download do aplicativo ali para o celular de vocês. Aqui agora a gente vai aguardar. Também temos uma pré-visualização de como é o aplicativo por dentro, então ele vai mostrar para a gente essas opções aqui na lateral da tela do celular e você vai conseguir fazer a sua captura de tela tranquilamente. Olha só, download concluído, então vamos clicar em abrir o aplicativo aqui. Primeira coisa, a gente vai permitir aqui o acesso às notificações. Ele vai estar inicializando o app nesse primeiro momento, tá? Então aqui a gente pode startar aqui. Você também pode definir o tempo aqui de duração, né? Você pode programar tudo isso, tá? Eu vou passar aqui para o lado aqui, ó. E a gente vai clicar em iniciar. Ele tem uma versão Pro aqui também, né? Que é o que está mostrando, mas a gente vai estar cancelando aqui. Vamos habilitar o botãozinho fluente ali para poder aparecer na nossa tela. Então vamos procurar agora pelo aplicativo. Eu vou clicar na opção Super Screen Record aqui para poder habilitar a sobreposição de tela. Fez esse processo, agora é bem tranquilo. Basta a gente iniciar o aplicativo novamente. Então eu vou clicar aqui em iniciar o aplicativo, ó. Vamos voltar aqui. Clicou em iniciar o aplicativo, ele já colocou aqui na nossa tela. Então, como vocês podem ver, é um processo bem tranquilo. Aqui eu consigo arrastar, colocar ele para esse lado aqui e fazer a minha captura de tela aqui tranquilamente, ó. Vou iniciar uma gravação. Você vai permitir durante o uso aqui, ó, o acesso ao áudio, né? O microfone ali do seu dispositivo. E aqui ele já está fazendo a captura, basicamente, ó. Ele coloca um íconezinho aqui pra gente do lado e aqui já está fazendo a nossa captura de tela aí tranquilamente. Olha só, agora eu vou parar aqui a captura de tela. Aí aqui dentro dessa tela, pessoal, quando a gente clica ali, ele já vai mostrar o nosso áudio gravado aqui, né? Então a gente já vai ter as informações aqui do vídeo, ó. Pessoal, como vocês podem ver aí, o aplicativo rodou de forma tranquila, né? Fez a captura de tela ali pra gente e o vídeo tá aqui, acabei de mostrar pra vocês. Temos algumas opções, você pode editar o título aqui do vídeo, pode também excluir ou pode estar fazendo algumas outras opções aqui, adicionar música, comprimir vídeo, girar o vídeo também ou copiar para uma outra pasta, beleza? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado e que tenham te ajudado de alguma forma. Lembrando que você pode deixar sugestões de vídeos e melhorias aí nos comentários. E não se esquece de se inscrever, deixar o seu like e ativar o sininho de notificação. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.